Eu sou o terrível Billy Torceira. Eu e meus homens estamos aqui para acabar com o delegado Lobo Negro. Uma vez ele mandou-me para a cadeia, mas agora ele vai me pagar. Eu vou matá-lo, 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 matá-lo! Lobo Negro é um grande delegado de uma vila que fica bem distante. Desordeiro que cruzar o seu caminho se transforma em defunto no instante. Certo dia uma quadrilha de bandidos na vila chegou pra bagunçar. Lobo Negro com seu colte cano longo, com os bandidos desse jeito foi falar. Eu sou o delegado Lobo Negro e quero muito respeito aqui na vila. Então você é o delegado Lobo Negro, hein? Lembra-se de mim? Não, eu não sei quem é você. Eu sou aquele que há 15 anos atrás você mandou para a cadeia por eu ter assaltado um banco. Agora estou aqui com os meus homens para acabar com você, delegado. Ah, agora me lembro. Mas tenha muito cuidado, senhor Billy Torceira. Eu sou rápido no gatilho. Você pode ser muito rápido, delegado Lobo Negro. Mas eu tenho 5 homens comigo. Desta vez você não escapa. Billy Torceira, lembre-se que eu aqui sou a lei. Não quero saber, delegado. Eu vou matar você. Rapazes, fogo nele! Eu lhe avisei que sou a lei. Adeus, Torceira. Você já era. Lobo Negro era muito perseguido. Numa tarde apareceu mais um sujeito. Lenço preto, chapéu grande, sem camisa. Marcas de bala ele tinha em seu peito. Lobo Negro nessa hora foi chegando. Viu um homem com seu revólver na mão. Com toda calma foi falando pro sujeito: cuidado, amigo, eu não quero confusão. Lobo Negro, você matou o meu irmão Torceira. Agora eu vou matarte. Você é irmão do Torceira? E como se chama? Eu me chamo Pedro Xarope. Por enquanto, eu aqui sou a lei. Durma bem, finado Xarope. O Torceira e o Xarope se estreparam. Lobo Negro lá na vila é o herói. Está escrito na Santa Escritura que aquele que não presta por si mesmo se destrói.